Muito bem, o Cyborg já está no trabalho. O oponente de hoje é Lucas Lopes. Vem aí o Lucas Lopes. Respeito, conceito, olha a favela aí. É o som do rap. MV tá no ar pra lembrar, falar, falei. MV Bill. Outro rap eu já citei, não me esqueci. Do Iriri, rato molhado, vigário geral, chamando de fechado. Mineira, pedreira, chapéu mangueira. Rocinha tem um baile que invade a segunda-feira. Urubu, prazeres, cruzada, tem polícia na rua, tem coroa assustada. Lugar que eu deixo pega, vila operária. Rio das Pedras, moradia precária. Vila Vintém, Padre Miguel, Chacará do Céu. Quem sabe tá ouvindo aí esse vermelho, tatuí, rap do MVB, ele tá fazendo uma homenagem, quer dizer, tá fazendo uma citação aí de várias comunidades, favelas, morros do Rio de Janeiro. Vamos às apresentações. Tá aí o Lucas Lopes no tabão. Evangelista Cyborg. E Uberlândia, Minas Gerais, tem 1,77m de altura, 90 quilos. Estilo Muay Thai, títulos Mecha 8 e Pancrase. O seu oponente é Lucas Lopes, Rio Grande do Norte, Natal. Tem 1,89m, 91 quilos, jiu-jitsu e campeão WVC. Da Academia Juiz Central, Kimura, Marcos Vinícius. Nova União de Natal, o Sérgio. É, o Lucas, né? É, ele tá ali com Jair Lourenço e o Louro. E aí o Cyborg? É com o olhar de sempre. Sempre. Evangelista Cyborg, Lucas Lopes. Marcos Vinícius vai dar o início para o primeiro round. Olha o Lucas como é que entrou tentando já atropelar ali o Cyborg. Olha como torou bem aí o Cyborg. O Lucas aproveitando muito bem a sua envergadura. Ele é bom de chão, mas o Cyborg parte para atropelo. Lucas virando de quatro rapidamente. O Cyborg tentou encaixar a gravata técnica. E defendeu certo. Se jogando para trás, ele foi obrigado a soltar, né, o Cyborg. Isso que o Riscado deveria ter feito. Olha aí, o Lucas Lopes já querendo sair para a perna aí. O jogo do Cyborg vai ser justamente de atropelar e golpear, né? Ele não vai, dificilmente vai trabalhar aí o chão com o Lucas Lopes. É muito bom de chão e tem envergadura excepcional. O Lucas vai tentando reduzir ali a distância entre ele e o Cyborg. Marcos Vinícius já vai mandar parar, vai mandar levantar outro chute ali na coxa. E com potência, hein? Chuta muito bem o Cyborg. Outro chute na coxa do Lucas. Parece mais agressivo. Colocando golpes e golpes fortes. Marcos Vinícius ainda não mandou eles levantarem porque os golpes estão sendo bem aplicados. Tentativa de chute alto do Lucas. Tentou fingir ali. E aqui é a levantada técnica muito rápida aí do Lucas Lopes, né? Parando a arbitragem. Apagou a luz, né? Só as luzes de serviço estão acesas. Quinto round, a luz apagou. É o momento agora de repensar a estratégia e ver o que aconteceu até agora, já que teve aí esse intervalo. Aí as fintas do Cyborg. E a gente está revendo o que aconteceu. E ele realmente, nessa finta, ele fez com que o Lucas Lopes abrisse completamente a perna duas vezes. Ele colocou bem aí. No momento que levantou aí, fez a levantada técnica, o Lucas Lopes. Bom, já voltou. Bom, tinha voltado a luz.
Temos problemas de iluminação aqui, a luz voltou de novo. É bom a gente frisar aqui para os amigos assinantes que não há energia elétrica aqui. A energia elétrica é feita por geradores. É uma central de geradores aqui nesse complexo. E obviamente hoje um pouco mais sobrecarregado em função do número excessivo de lâmpadas acesas aqui, de canhões de luz, da presença do Premier Esporte também. Vamos para o reinício. Talvez essa parada tenha sido boa para o Lucas, né? Ele vai tentar aí aproveitar a sua envergadura, não encostar muito para evitar os golpes do Cyborg e tentar agarrar. Ele entrou, hein? Balançou, conseguiu aí fazer o rolamento e... Outra vez, tecnicamente muito bem ali. Como é que tem o queixo? Olha a trocação, ele com o Cyborg, sentiu o Cyborg. Olha a gravata, quase. Agora é duro. O Lucas Lopes levou golpes ali duríssimos, né? E conseguiu resistir muito bem. Lembrando até aí o Maurício Shogun, que é um especialista que levou golpes duríssimos no Cyborg. Aturou e ainda conseguiu aí no final fazer com que o juiz interrompesse a luta. Chutar e acabou sendo derrubado ali. O Cyborg não está preocupado agora. Deixa o Lucas levantar, porque parece que o Cyborg gosta mesmo de trocar. É. Tem um chão afiado ali. Que era pancadaria. O Lucas está tentando sempre dar uma pedalada no peito do Cyborg. Por aí 1,89 para 1,77. O Lucas tem 1,89, o Cyborg 1,77. Golpes todos no vazio, colocados pelo Cyborg, também pelo Lucas. O Cyborg está com uma estratégia de chutar e socar. Os olhos arregalados ali, o Lucas, que é de Natal, Rio Grande do Norte. Lucas Lopes e Evangelista Santos, o Cyborg. Entrega as pernas ali, o Lucas. Consegue esgrimar o Cyborg, evitar ser derrubado. Cobras aí, o Lucas Lopes. Agora a envergadura dele é que tá salvando aí ele dessa troca aí. Ele manda o golpe, erra, mas a distância que ele tá dele, esse Cyborg é muito grande. Já bem os pés ali, foi rápido o Lucas. Deixa ele se levantar. E acabou o primeiro round. Primeiro round cerrado, Borracha. É, houve aí um equilíbrio, né? O Cyborg começou muito bem, mas o Lucas Lopes depois conseguiu aí colocar alguns golpes, levar aí o Cyborg a uma situação de perigo. Houve um equilíbrio, né? Dá uma pequena vantagem aí para o Cyborg, mas foi bastante equilibrado. Joinha. Eu vou concordar com Borracha, o Cyborg está indo com mais apetite, está indo para cima do Lucas com tudo. Agora o Lucas está usando muito bem sua envergadura e não corre do pau. Ele pau Pereira o tempo todo, está aí tranquilo, respirando pelo nariz ainda. Funcionário de Vale Tudo ele, Joinha? Funcionário de Vale Tudo e olha, eu espero que essa luta dure os 3 rounds. Mariano conversa com o Cyborg.
Ciborgue, calção preto, Lucas Lopes, calção branco. Ali o Ciborgue, o perigo aí de forçar a cervical, que o Lucas Lopes sempre senta defendendo muito bem. Realmente ele não corre mesmo da luta, ele levanta, ele parte aí para a luta em pé, o Lucas Lopes. Dois golpes passaram no vazio, dois cruzados no vazio, colocados pelo Ciborgue, entrou ali à direita contra o frontal do Lucas. Ciborgue, que é o Lucas de pé. Esse chute desestabilizando ali o Lucas. Né? Vai dando ali na parte externa da coxa esquerda. É que ele tá querendo trocar aí com o Ciborgue, né? Quando a sua estratégia deveria ser tentar derrubá-lo. Bastante confiante com a guarda aí, já até baixa, né? E toma ele petardo na coxa. Chute alto, hein? Zunindo ali na frente do rosto do Lucas. E com velocidade. É que o Ciborgue é obrigado a manter uma distância do Lucas devido à envergadura do Lucas. Então ele solta os golpes dificilmente. Aí com um passo atrás já sai daí do raio de ação, né, o Lucas Lopes. A menos que jogue plantado aí. Agora o bicho é raçudo, o Lucas. É impressionante. Ele recorre justamente a isso. Uma raça impressionante, o Lucas. Marco Felício manda o Lucas se levantar. É porque realmente fica feio o lutador se jogar no chão, né, para buscar a luta pro chão. Ele tem que procurar derrubar para levar a luta pro chão. O Lucas não tá procurando encurtar. Né? O chute dele são retos, né, não usa quadril, não usa aí giro de pé. O Ciborgue vai só minando aí com essas pancadas na coxa. Vem à esquerda do Ciborgue. Já coloca golpes duros contra o frontal do Lucas, hein? Vai dominando a luta o Ciborgue. Parece que o Lucas está atordoado, mas vê que ele segura e fica firme aí no Ciborgue. Agora levantando aí o joelho para evitar chute ou uma joelhada. Ele dobra, né, quando leva esse chute na parte externa e abaixa a guarda, expondo o rosto para a canhota do Ciborgue, que definiu a estratégia e não sai dela. O Lucas é que fez uma estratégia errada. É, o Lucas agora, a cada golpe do Ciborgue, ele se joga no chão. Não sei se ele não está tendo confiança para tentar agarrar aí o Ciborgue, né, e tentar derrubá-lo, mas ele está completamente na estratégia do Ciborgue, que tá passivo agora o Lucas, hein? Totalmente passivo, parou a luta por decisão do Marcos Vinícius. A vitória é do Evangelista Santos Ciborgue. Uma vitória acertada. A decisão, do árbitro de Evangelista Ciborgue. Ele já não se defendia. Tava passivo, né? Justamente. Vamos ao ringue com Jorge Guimarães. Ciborgue. Meus parabéns, Ciborgue. Olha, você foi moendo o teu adversário, literalmente. Com esses low kicks, muita pressão. Agora, você está com o ombro meio que estourado. Quando é que você vai consertar esse ombro? Vai dar uma paradinha, consertar e vai engrenar e despontar aí de vez? Bom, joinha. Eu tô lutando muito, uma luta sobre a outra. Agora eu vou ter que dar um intervalozinho pra poder tratar das lesões.
e voltar 100%. Infelizmente, eu nunca estou 100%. Mas essa vitória, graças ao trabalho que venho fazendo na Brasil Dojo, dedico ela a todos os meus treinadores, toda a minha equipe de treino e todos os meus alunos de Uberlândia, todos os meus amigos que torcem por mim. É pra vocês essa vitória. Valeu? Meus parabéns, Cyborg. Sérgio Maurício. Cyborg recebe a premiação das mãos do secretário de Estado alguns momentos aí da luta do Amazonas, Janjão. O Lucas e o Janjão, secretário municipal de esportes, vai fazer a entrega